todos os efeitos, nós salvamos Mona. Tudo bem pra você? Caso contrário, o Blackjack vai nos jogar no canal com sapatos de cimento. Bom trabalho, Cosmo. Você não é um fã psicótico. Você é profissional. Você só faz trabalhos contratados. É, tem razão. E foi Demônia quem me contratou. Eu sabia. E como ela mantém contato? Pelo rádio. Eu nunca a vi. Ligue pra ela. Sim, o que foi? Mona está fora do jogo. Como planejamos? Agora nós mudamos para a fase final da operação pós-dourada. Era ela, com certeza. Mas a gente não chamou a polícia. Como é que eles chegaram aqui tão rápido? É verdade. A cantora Demônia pagou um fã impostor para eliminar as suas rivais. E por causa dela, Mona está no hospital. Vamos, Mona. Eu a levo para casa. Mona. Olha, Ace, cuide disso para mim. Um dia eu pedirei que me devolva.